Potete dire? Chegámos a fazer um trabalho juntos também pela cultura, penso eu, sobre o nosso amigo Sobotero de Quental. E depois, fomos dos 400 alunos, 4, penso eu, que acabámos com 17 valores. Os outros dois, um parece que já morreu, lembras-te? Penso que o Nava, que também morreu. O outro, não sei quem era, o Alexandre. Ah, o Alexandre também, que está. Tradutor, em Bruxelas. Ainda lá está. Ainda lá está, porque conseguiu Navas. Não sei se vocês conhecem o Miguel Navas, aqui é um poeta português. Luís Miguel Nava, que foi aqui, apareceu assassinado em Bruxelas. E o Ernesto optou pela vida universitária e eu optei pela vida do ensino secundário, porque a minha intenção era ser leitor, quer para fugir obviamente de Portugal, quer para novamente, no meu caso, ir para os Estados Unidos. E o Ernesto, pronto, fez a vida dele como professor universitário e dedicou-se sobretudo para a cultura portuguesa, mais para o século XIX, não foi? Século XIX, sobretudo imprensa. Sim, sim. E romance, isto é, estudou uma coisa interessantíssima, que era aqueles indivíduos que eram conhecidíssimos no século XIX e que hoje ninguém fala deles. Não é? Aqueles escritores que a gente tem a impressão que quando se fala, por exemplo, quando se fala do do Alexandre Coelho, ou do Alexandre César Machado, publicado na Frenesi, que foi completamente rasurado. Sim. Mas que todavia, para o conhecimento de Lisboa, sobretudo desta zona, era melhor que o Alexandre Queiroz e outros. Pois eu gosto de dizer, quer dizer, há conseguido indivíduos que eram muito mais conhecidos do que, eu não estou muito a falar agora sobre o Alexandre, mas queria dizer o Alexandre Queiroz, ou mesmo na geração anterior, foi dizer o Garreta, etc. Quer dizer, havia indivíduos que eram muito mais conhecidos, tinham muito mais leitores, etc, etc, etc. E hoje, passaram completamente da história, não é? Os nossos manuais, eu posso agora dizer que estamos vindo do ano a receber livros, justamente os manuais, mais é que vem, e lá se vem a figura do Essa de Queiroz, e os Maias, ou então do Garrete, até nos mandam agora os livros sobre o teatro, como é que se diz, o Prêmio de Sousa, mandam-nos agora os livros, é uma coisa terrível, quer dizer, já tenho três Prêmios de Sousa das mais editoras, que nos mandam para nós escolhermos em Porto Editora, não sei o que mais, já tenho três Prêmios de Sousa. E na realidade houve muita mais gente que estava a escrever, que vendia muito mais, etc. Essa, por acaso, é a minha grande esperança. É justamente de pensar daqueles que não vendiam mais, que depois, talvez eu no século XXII ou no século XXI, seja eu que esteja a chatear os alunos, se na altura se ensinar ainda literatura nas escolas, se na altura se ensinar ainda português. Sim, se na altura até eu estava a falar em literatura, ou até se ensinar português nas escolas portuguesas, se não se ensinar simplesmente inglês. Quer dizer, a gente não sabe nessas coisas, não fazemos a mínima ideia. Pronto, quer dizer, e é esse. Passa a vida a fazer parte de júris para dar prémios, nunca me deu um prémio, este malandro. Mas também não é culpa dele, porque são 4 ou 5, e eu compreendo que um no meio de 5 não poderia ir muito longe, quer dizer, por conseguinte, fez-me isto em 2 ou 3 horas para despachar, amanhã vai passear para Moçambique, e anda nisto, quer dizer, Veio da Biblioteca Nacional, onde eu esteve a apresentar. O que é que fez a apresentar a Biblioteca Nacional? O catálogo e a exposição de Esportes e Letras. Esportes e Letras, em princípio, devia ter aparecido o Ministro da Cultura, mas nestas coisas, o Ministro para quem tem tempo, porque tem outras coisas muito mais importantes, não é? Tem coisas muito mais importantes a tratar, mas por isso apareceu lá um atleta, ou um ex-atleta. Carlos Lopes. Isso também não deixa de ser importante, não é? Bom, deixa-me fazer umas correções. Ah, bem. Começando pelo fim, não me recordo de ter algum
curso. E de facto eu também tive a experiência de leitor durante 5 anos na Hungria. Verdade. Em 1986. E dos 25 até hoje eu estava ligado a ensino universitário. Fizemos de facto um trabalho sobre o Otero, no último ano, em cultura portuguesa. Eu não costumava fazer trabalhos em grupo e fiz. Aliás, vou aproveitar, estive a ler há tempos da minha parte, como é minha, posso aproveitar. Embora tivesse discutido, é mais um aspecto, uma leitura do Antero, um quadrado da geração de 70. Se tem lembra que tu fazias mais uma análise. É, tipo Fabiano. Dos escritos do Antero. E foi uma geração de 75 a 80, e os cursos eram 5 anos, e creio que correu bem, de forma ligeira, não é? Bastante leve no tempo. Foi uma boa experiência. Entretanto, acompanhei-o destes 25 anos, sobretudo, escrevendo sobre ele, desde 79, veja no jornal Centro-Direita, que agora foi. Dia 29 foi celebrado, os 29 anos, o Semanário Tempo. Escrevi sobre o Tempo, e na altura eu também era jornalista do Portugal Hoje, no PS, então também escrevi sobre o Tempo. Esses vários trabalhos, notas daqui e dali, reunias depois num longo estudo, a proposta de um romance dele, que já vou referir, em 98, reuni tudo num ensaio. No verso e prosa de 900, um bom ensaio, de algum modo. Reunindo então essas nótulas daqui a ali nestes 25 anos. E só o panorama atual da crítica faz com que, de facto, não haja espaço para escrever sobre, claramente, poesia. Os poetas têm os seus críticos encartados hoje. E eu a escrever só sobre ensaísmo e ficção, digamos, não tenho. Quando, nos últimos 4 anos, no Expresso, só uma vez escrevi sobre um poeta, José Guardado Moreira, que é colaborador do jornal. Nunca pude escrever sobre mais ninguém no campo da língua. Isto diz bem da força de certos grupos, de pessoas, tanto dos jornais. No domingo passado me telefonava, aproveitando de certo pela generosidade da PT, um poeta que eu não conheço, Luís Sirgalho, do Famalicão, dizendo que me enviava uns poemas e, de facto, hoje recebi 4 ou 5 livros dele. Logo no domingo disse, bom, eu recebo, mas eu não vou escrever sobre isso. A não ser que daqui a uns anos, numa revista da Faculdade de Letras, numa revista académica, venha a escrever, porque no imediato, na imprensa, e na imprensa significa agora o Expresso, eu não posso escrever, nem pensar. Há meses que tenho lá trabalhos sobre os Jogos de França, agora o Tavares Rodrigues, etc., que não publico. Portanto, temos que ter esta realidade bem viva, mas sobre isto poderíamos falar depois de eu apresentar 2 breves páginas, que estive a redigir das 6 às 8, das 6:30 às 8:30 da manhã. Levantei-me, fresquinho, estar. Escrever e assim demorar menos tempo, talvez seja preferido. E depois conversamos sobre estas contingências da vida literária, porque de facto eu considero-me um agente também desta vida literária, sendo que o criador não deixa de ser igualmente prejudicado. Então, rapidamente, no seu penúltimo livro, Mediocridade, é o teu penúltimo livro, este, 2003. 18 versos de 10 de agosto de 2000 sintetizam o caso de Silva Carvalho, porque é um caso de que os leitores, mais ou menos avisados, em língua portuguesa não podem fugir. Sob o risco de estarem a ignorar dezenas de títulos, perguntas não respondidas e inquietações que manifestamente incomodam a vida. Diz esse texto na página 69. É um breve poema, 18 versos, intitulado O Diálogo. O problema não é não haver leitores para esta linguagem. O problema é
não haver crítica. Crítica, porque girando ou suspendendo-se a sua própria crise, e não poética é esta linguagem. De tal maneira crítica que a suposta crítica, quando a confronta no que a evita, fica suspensa ou interdita sem saber o que fazer ou o que dizer. Fazer crer que esta linguagem não existe tem sido a solução. Mas poderá durar muito mais tempo esta atitude cultural e existencial perante o que inaugura outro tempo? Esta é a pergunta que ainda não mereceu uma resposta. Mas a resposta respira já da pergunta: para quando o diálogo? Em outras palavras, para quando a leitura capaz de fazer da escrita um evento? Páginas e dias à frente, o intitulado Escrever não podia ser mais claro e distintivo quanto à atitude deste autor que escreve, cito, por ter que escrever e não por haver algo a dizer. Este esclarecimento, escrever por ter que escrever e não por haver algo a dizer, este esclarecimento que do mesmo pé explica a produção, indiferente aos profissionais, de uma aventura poética, como vem designada, parece desnecessário. Este esclarecimento parece desnecessário. Se de facto a evidência não fosse outra. Ou seja, temos uma literatura sedenta de dizer, por aí fora, não é? E não de escrever. E tanto, tão sedenta de dizer, que os autores fazem gala em prolongar-se em formas promocionais, do autógrafo à entrevista, que repetem, cristalizando quanto julgaríamos resolvido na mesma escrita. Enfim, faz-se pela vida, não é? São casamentos de conveniência. Mas aqui chegados, como não perceber o desacerto? E Silva Carvalho será o caso mais insólito, que não leva de escritores mal varridos para debaixo do tapete, o desacerto desta vida literária sem glória nem remissão. Que responsabilidade nos cabe para lá de simplesmente descrevermos? Façamos deste encontro diálogo e não mero dizer mimado. Procuremos, na presença que somos, seria melhor na aparência de estarmos, pois não sei se estão todos aqui, então procuremos, na presença que somos, a sugestão dessa outra presença mundanal, não mundana, que resulta, segundo o discurso poético, cito, entre a poesia e a filosofia, de conseguirmos interpenetrar a abstração do pensamento tacteante no tecido afetivo da expressão lírica, como se lê no ainda mais breve poema Entre, o poema da página 126, em que de facto se de algum modo explicita esta aventura. Página 126. Entre. Um poema breve, de 5 de outubro de 2000. A linguagem poética é um discurso entre a poesia e a filosofia, capaz por isso de fazer interpenetrar a abstração do pensamento tacteante no tecido afetivo da expressão lírica. É um espaço onde a temporalidade ganhou seu momento histórico, não porque reflita a ideia de mundo ou de tempo concebida pela política, mas porque inventa um outro mundo capaz de fazer sugerir a presença do mundo em que todas vivemos. Há 20 anos, via Silva Carvalho, o estado da poesia como um trágico ruído. Ele diz aqui também, poesia, já então há 20 anos, em 84, um dos lançamentos desta segunda parte, como um trágico ruído. Quem não reconhecerá hoje que os decibéis aumentaram? Quem hoje ouve poesia, se esta não for confundida com versos declamatórios? Para onde caminhamos? Ora, só algumas interrogações que venho colocando a mim mesmo, essas que... Não percebo a minha letra. Essas que nova proposta deveria sempre colocar a quem vive apanhadamente a literatura. Eu
embora leia com muita atenção as receitas da literatura médica. Há 25 anos, quando comecei a recensear o seu trabalho na imprensa, eu lia O Rito. Há 25 anos. O Rito, que se me figura agora de uma frescura que justifica a edição e, no confronto de escritas, o que a reunião de outros tempos, noutros livros do autor, igualmente mostra, vezes há desfazamento entre datas em textos reunidos e outros títulos. Em mediocridade, por exemplo, há composições de 84.